Riverside Kicks 3. A próxima glória! Das Américas Central e do Norte. Primeiro jogo. Primeiro toque. Primeiro toque. Primeiro toque. Campeonato das Américas Central e do Norte, segundo jogo. Primeiro toque. Primeiro toque. Gol!
o toque. Falta caído, lesão leve, tiro livre. Primeiro toque. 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 Ah!
primeiro toque. Apito final. Vitória. Campeonato das Américas Central e do Norte. Semifinal. Primeiro toque. Primeiro toque.